Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Mesmo que eu ande em meio ao frio, mesmo que eu vá correndo sem direção, mesmo que eu me canse de lutar ou esperar algo acontecer, mesmo que eu me encontre em meio ao caos, eu sei que tudo continua sendo dele. Eu sei que posso sempre andar com ele. Louvado seja Deus, Deus seja louvado em nossas vidas. Meus amigos e minhas amigas, graça e paz, tudo bem com vocês? Rádio JB com vocês, João Batista, seu amigo, falando com você. É isso aí, gente, estamos aí há 6 anos na Rádio JB, comemorando aniversários, lendo a palavra de Deus e fazendo a alegria do povão. E a gente quer sempre estar aqui para fazer algo muito legal, que é meditar na palavra de Deus. Você já meditou na palavra de Deus hoje? Irmãos e irmãs, há 6 anos que estamos lendo a Bíblia na rádio também. Podemos dizer que estamos fazendo um rodízio bíblico. Sempre passando nos mesmos livros cada ano. E aqui a gente já teve muitas participações de leitores da Bíblia aqui, como eu mandei o link para vocês aí, né? Onde tem a participação da Rafaela e também da Ruth, a Rafaela de São Paulo, a Ruth aqui de BH. Também já leram a Bíblia aqui pra gente, a Rita, a Marilda, a Sandra, a Alessandra também. Muita gente já me ajudou a ler a Bíblia. E se eu fizer um convite para você ler a Bíblia aqui, você vai ler também? Vai ler também comigo? Então, eu quero lançar o convite para você ler comigo. Quero ouvir sua voz ler a Bíblia aqui comigo. Você pode me dizer assim: ah, João, eu não sei ler, eu leio muito mal, minha voz é feia. Não existe voz feia, a voz é linda, por Deus te deu essa voz. Então, agradeça a Deus por você ter voz, né, gente? Não é quanta gente não tem voz. Agradeça a Deus, então use a voz para ler a Bíblia. Leia a Bíblia aqui na rádio também comigo. Vamos juntos, meus amigos, vamos voltar a ler a Bíblia juntamente com JB. Eu vou até fazer um convite aqui agora para você lançar esse desafio aqui. Vou dizer aqui, ó, boa noite. Vou lançar um desafio. Vamos ler a Bíblia juntamente com JB. Se eu lançar um convite para você ler um capítulo da Bíblia, você lê comigo? Então, quero ver sua participação. É isso aí, o desafio está lançado e muitos irmãos vão estar participando desse desafio aqui na Rádio da Alegria. Gente, esse áudio vai ficar aí para você ouvir, sempre lembrar do desafio que eu estou fazendo para você ler a Bíblia comigo. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. É isso aí, tem mais, ó. A fé vem pelo ouvir e ouvir a palavra de Deus. São motivos que eu tô te dando para você ler a Bíblia comigo. Não é a minha palavra como um martelo que esmiuça a penha. Eita glória! Aê, maravilha! A palavra de Deus é um martelo, ela esmiuça qualquer pedra. Então não tem coração duro que a palavra de Deus não quebrante, não mude. Vamos, meus amigos, ler hoje a Bíblia. Hoje vamos iniciar 2 Pedro, capítulo
capítulo 1. Eita glória! Antes vamos ouvir um sucesso aqui na Rádio Tabê, né? Um sucesso bonito para a glória do Pai. Eita glória, tô junto com você, você tá comigo? Vamos juntos. Na tua presença, Senhor. Existe um lugar na fenda da rocha, bem junto a ti, em tua presença. Em tua presença existe um lugar aconchegado ao teu coração. Em tua presença, em tua presença existe um lugar onde o orgulho não vai me seduzir, onde o dinheiro, a fama, os aplausos não podem me comprar. Em tua presença, Senhor, em tua presença, Senhor, eu quero estar e mergulhar, descansar em teus braços de amor. Em tua presença, Senhor, em tua presença, Senhor, vou me esconder, tu és meu prazer. Presença é o lugar onde eu quero habitar. Leva-me à tua presença, Senhor. Esconda-me na tua presença, Senhor. Onde os aplausos não podem me comprar, onde o orgulho não pode me alcançar. Esconda-me, Senhor. Existe um lugar da rocha, bem junto a ti, em tua presença, em tua presença existe um lugar, existe um lugar aconchegado ao teu coração. Tua presença, em tua presença existe um lugar onde o orgulho não vai me seduzir, onde o dinheiro, a fama, os aplausos podem me comprar. Em tua presença, Senhor, em tua presença, Senhor, eu quero estar e
me esconder. Tu és meu prazer. Em tua presença é o lugar onde eu quero habitar. Tua presença, Senhor, em tua presença, Senhor, eu quero estar e mergulhar, descansar em teus braços de amor, em tua presença, Senhor, em tua presença. Vou me esconder, tu és meu prazer. Em tua presença é o lugar onde eu quero habitar. Tua presença é o lugar onde eu quero habitar. Tua presença é o lugar onde eu quero habitar. Habitar, Senhor. Responde-me, Senhor. Amém. Epístola de 2 Pedro. Quem foi o autor? Simão Pedro. Data entre 65 e 68 depois de Cristo. Qual o propósito dessa carta? Pedro escreve movido por preocupação pastoral para advertir contra os falsos ensinamentos e suas influências na vida dos cristãos primitivos. O seu propósito é triplo. 1. Estimular o crescimento cristão. 2. Combater os falsos ensinamentos. 3. Encorajar a vigilância, tendo em vista a volta do Senhor. 3. Pedro exorta os cristãos a crescerem na fé e a desafiarem todos os que negam que Cristo voltará para julgar os pecados do mundo. 2 Pedro capítulo 1. Simão Pedro, servo e apóstolo de Jesus Cristo, aos que conosco alcançaram fé, igualmente preciosa pela justiça do nosso Deus e Salvador Jesus Cristo. Graça e paz vos sejam multiplicadas pelo conhecimento de Deus e de Jesus, nosso Senhor. Visto como o seu divino poder nos deu tudo o que diz respeito à vida e piedade, pelo conhecimento daquele que nos chamou para a sua glória e virtude, pelas quais ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina, havendo escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. E vós também, pondo nisto mesmo toda diligência, acrescentai à vossa fé a virtude, e à virtude a ciência, e à ciência a temperança, e à temperança a paciência, e à paciência a piedade, e à piedade a fraternidade, e à fraternidade o amor. Porque se em vós houver e aumentarem estas coisas, não vos deixarão ociosos,
nem estéreis no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Pois aquele em quem não há estas coisas é cego, nada vendo ao longe, havendo-se esquecido da purificação dos seus antigos pecados. Portanto, irmãos, procurai fazer cada vez mais firme a vossa vocação e eleição, porque fazendo isto, nunca jamais tropeçareis. Porque assim vos será amplamente concedida a entrada no reino eterno de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Pelo que não deixarei de exortar-vos sempre acerca destas coisas, ainda que bem as saibais e estejais confirmados na presente verdade, e tendo por justo, enquanto estiver neste tabernáculo, despertar-vos com admoestações, sabendo que brevemente hei de deixar este meu tabernáculo, como também nosso Senhor Jesus Cristo já mo tem revelado. Mas também eu procurarei em toda ocasião que depois da minha morte tenhais lembrança destas coisas, porque não vos fizemos saber a virtude e a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo, seguindo fábulas artificialmente compostas, mas nós mesmos vimos a sua majestade, porquanto ele recebeu de Deus Pai honra e glória, quando da magnífica glória lhe foi dirigida a seguinte voz: Este é meu Filho amado, em quem me tenho comprazido. E ouvimos esta voz dirigida do céu, estando nós com ele no Monte Santo. E temos muito firme a palavra dos profetas, a qual bem fazeis em estar atentos como a uma luz que alumia em lugar escuro, até que o dia esclareça e a estrela da alva apareça em vosso coração. Sabendo primeiramente isto, que nenhuma profecia da Escritura é de particular interpretação, porque a profecia nunca foi produzida por vontade de homem algum, mas os homens santos de Deus falaram inspirados pelo Espírito Santo. Rádio JB, a rádio que faz a diferença.